Aí, meus amigos, continuamos chegando já em Los Andes. Agora 21 horas em ponto, 27 graus. É, 21 horas, olha só, ainda não anoiteceu, hein? Tá sem querendo vir à noite. E nós aqui chegando em Los Andes, vamos ver se vamos direto pra aduana. Se Deus quiser, vamos conseguir ingressar hoje. Olha o caminhãozão aí na direita. Bonito, né? Mas tem uns caminhões bonitos aqui, gente. Mas também tem muito caminhão brasileiro. Caminhão, ônibus, a maioria vem do Brasil. Zero, né? Zero vem tudo do Brasil. Não sei se não vem dos Estados Unidos, caminhão zero pra eles, sabe? Dependendo da marca, acho que vem dos Estados Unidos. Mas assim, que nem Scania, Volvo, tiver tudo vindo do Brasil pra eles. Inclusive vem rodando, né? É isso aí, meus amigos. Descemos então a Cordilheira dos Andes. Deu certo, graças a Deus. Mais uma vez vencemos aí a Cordilheira. Com a graça de Deus aí, sua mão poderosa aí nos protegendo, nos guardando, livrando também aí quem está vindo na retaguarda, quem está vindo de frente. Graças a Deus aí. A gente tem que pedir não só pela gente, pedir pelos outros também, né, meus amigos? Que Deus proteja a viagem de todos. Valparaíso 148, Santiago 92, Los Andes 7 km. Que a aduana é logo à frente ali. Logo à frente ali, nós vamos sair na aduana. É o chamado Porto Terrestre de Los Andes. Quebra-molas aqui. Sobressaltos, né? Nossa amiga Lina, que é aqui do Chile, pode nos explicar, né? Sobressalto. São pra nós aí no Brasil os quebra-molas, na Argentina são lomos de burro. Os sobressaltos. Sem problema nos freios, sem problemas no motor. Hoje tivemos um probleminha, né? Quando saímos lá de Mendoza, a Deloy, na verdade, chegando em Mendoza ali, foi trocados os filtros, né? A core e os filtros do motor. Ele tava perdendo as forças. E depois dali ficou muito bom. Ficou bom mesmo. Ainda estamos descendo. A
cordilheira praticamente acabou, né? A descida forte, né? Mas aqui ainda desce. É, final da tarde aqui, início da noite aqui no Chile. Setor El Sauce. Mais alguns quebra-molas pra frente. Já já vamos estar deixando essa autopista aqui pra ingressar ali pra Ruta 57, para nós acessar o Porto Terrestre. Deus quiser, vamos ingressar hoje na aduana, hein? Se Deus quiser, não vai ter fila. Vai dar tudo certo. Certo onde vai ser minha descarga, se vai ser na aduana, se vai ser em Porto Montt, se vai ser em Santiago, meus amigos. Vou ficar sabendo ali só depois que liberar os papéis. Mas eu quero aí nessa viagem aí, se Deus quiser, mostrar mais aí do nosso querido Chile, né? Porque a última viagem eu só mostrei a cordilheira, mostrei ali a gente saindo do Parqueadeiro, saindo da aduana. Queremos mostrar mais aí, mostrar Santiago. Se der certo ir lá pro lado de Santiago, né? Eu acho muito bonito assistir Santiago. Muito bonito. Apesar que pra gente que é motorista de caminhão, né, é uma cidade aí muito apertada, né, aqui tudo é muito apertado, né, pra gente que é acostumado no Brasil. Aqui tudo é muito pequeno, tudo é muito assim, parece que é acesso pra veículos menores, né. Só que aqui é assim, né, e a gente se adapta, né, a gente se adapta. Então mostrar pra vocês essa diferença, né, do Brasil. Vamos ver se tá certo a gente mostrar aí a nossa saída pro cliente. Vamos ver aonde que vai ser, né. Volto a falar, né. Podemos prometer porque não sabemos onde vai ser. Aqui no Cruce Carril, né? Que acompanha os da Argentina aí, sabe, né? Aqui um passa a linha do trem. Aqui no Chile a lei, evidentemente, é parar. Não parei a roda, né? Mas praticamente botei uma segunda aqui. Voltei a fazer o veículo andar, né? Mas parar mesmo eu não parei, né? Mas a lei aqui é parar. Lei que vale pro Brasil também, na verdade, né? Mas a gente não cumpre muito no Brasil, né? A gente tem esse defeito muitas vezes, né? Chegar, dar aquela olhadinha pro lado e vai. Viña del Mar, Los Andes em frente, Santiago em frente. Eu já demorei, pessoal, dos quebra-molas ali onde eu comecei a filmar. Pode ver que faz 9 minutos já que a gente está gravando aqui sem parar. Eu já demorei aí cerca de, deixa eu ver, 4 horas e meia para fazer esse mesmo trajeto até o Parqueadeiro, né? Claro, o Parqueadeiro ali para cima dá mais 6 km. Mas desse trajeto até a aduana já demorei aí 4 horas, até a aduana, tá? Esse trajeto que a gente vai fazer aí de ter um pouco mais de 10 minutos. Passo inferior Santa Rosa, aqui, meus amigos, ó. Nós vamos em Los Andes aí em frente, né, a cidade ali. Nós vamos aqui sentido Santiago para poder, ó, solo caminhões, para poder acessar o Porto Terrestre Los Andes. Vamos então pegar aqui a Ruta 57. Aqui dá para ver a cordilheira, ó. Ó a cordilheira que bonita.
Cordilheira dos Andes. Gigantesca cordilheira. Passo nos Libertadores, né, que é o retorno, logo à frente, a 500 metros. Puerto Terrestre, em frente. É pra lá que nós vamos. Será que vamos ingressar? Será que não vamos? Aquela dúvida que fica no ar agora, hein? Aqui quando dá fila, pessoal, dá fila mesmo, é aqui, ó. Todo esse trajeto que a gente está fazendo desde esse pedaço ali dos quebra-molas ali que a gente começou a gravar, um pouco antes dos trilhos ali, né? É tudo fila. Aqui o retorno à direita. Aqui volta, né? Aqui para ir para Argentina, né? Para voltar, né? Onde a gente veio, para a cordilheira, pega aqui à direita. Quando você vem para ir embora, né, da aduana, sentido onde tá vindo aquele caminhão ali, ó, pega aqui à esquerda, ó. Essa saída aqui à esquerda. Ele vai pegar aqui, ó, o argentino, ó. Tá indo sentido Porto Terrestre. Vamos ver como está. Se tem fila, se não tem. Vamos ver o que acontece. Parado aqui, evidentemente. Alguns às vezes sem documento, né, pessoal? Outros foram pegar o ILAS, que é o documento aí pra passar vazio, como é o caso desse Fortaleza, que essa câmera fez na esquerda aqui. Santiago, né? Continua no 57 ali. Logo tem o acesso à direita. Aqui tem o El Sauce, que é um, faz parte do Porto Terrestre. E aqui nós vamos acessar então o Porto Terrestre. Só que como eu vou abastecer, tá? Aqui, ó, indo em frente aqui, ó, passo embaixo dessa passarela, acesso o porto. Eu vou abastecer, eu vou entrar pelo outro lado ali. Eu vou abastecer meu caminhão, abastecer meu equipamento, pra ficar sossegadinho. A gente não sabe quantos dias vai ficar aqui dentro, né? Então, os colegas aí evidentemente vêm atrás, eles não sabem o que eu vou fazer, porque um dos nossos colegas aí, ele é meio perdido. Vou encostar aqui e ver se a gente consegue abastecer, meus amigos. Beleza, então? Vamos abastecer e depois vamos ingressar no Porto Terrestre. Sinal pro frentista ali, ele nem olhou pra minha cara, mas tudo bem. Vou encostar aqui, ver se conseguimos abastecer pra ficar sossegado. E aqui, meus amigos, ó, aqui, ó, mais à direita ali, ó, tá vendo os cones lá na frente, depois das carretas? Ali acessa o porto, ó, Porto Terrestre, tá bom? Ali nós faremos esse trajeto aí daqui a pouco. Mas a gente vai sair aqui, ó, pela esquerda, passa do lado esquerdo desses caminhões e então acessa o Porto Terrestre. Beleza? Muito obrigado, amigos. Até o próximo vídeo. Fui!